Para a galera que está aqui em Interlagos, para você que está no superbike.com.br, a partir de agora temos imagens ao vivo no nosso site e já temos a formação do grid da Copa Honda CB300R. Para a galera que quer conferir todas as emoções deste domingo de muita velocidade aqui em Interlagos com a abertura da temporada 2013 do Superbike Brasil. E a primeira prova deste domingo é da Copa Honda CBR300. E junto com a gente no superbike.com.br, quem vai estar ao longo de todo este domingo é a repórter Raquel Weinstein, que vem para trazer o seu boa tarde para a galera do superbike.com.br, ou se preferir, o seu bom dia, já que são 10 horas e 24 minutos, né, Raquel? Bom dia, Osiris. Bom dia a todos que nos acompanham. Os pilotos já estão se preparando, acelerando fundo aqui no Autódromo Internacional de Interlagos para a primeira volta. A expectativa é bastante grande. Na pole position nós temos o Oswaldo Jorge Filho, que teve um final de semana bastante produtivo, e logo aí eles. Aí vão as motos da Copa CBR300R para a volta de apresentação aqui em Interlagos. Volta de apresentação em Interlagos para a Copa CBR300R. É o Superbike Brasil 2013. Para abrir a temporada de 2013, num domingo de muita velocidade aqui em Interlagos. Vamos pela volta de apresentação desta prova que abre a temporada 2013. Galera que vem chegando na arquibancada em Interlagos, já vai participando, a gente vai conferindo o grid. Primeira posição para o Duende, o Oswaldo Filho, 2.16.641, junto com ele Maurício Verhoeven, moto 17, a moto 954 do Murilo Latorre e a moto 200 do Rubens Pacheco. A segunda fila tem a moto 131 do Alexandre Nogueira, a moto 50 do Alex Alvarenga, a moto meia dúzia do Marcos Munhoz e a moto 42 do Moisés Elias da Silva. Na terceira fila, moto 9 do Alan Yelpo, a moto 52 do Alan de Alvarenga, a moto 7 do Eduardo Acama e, para fechar essa fila, a moto 84 do Anderson Pinto. Na quarta fila, para fechar o grid, moto 126 do Regis Primos, a 33 do Alex Barbosa, a moto 14 do Fábio Esquinhos e a moto 26 do Rodrigo Barbosa. São as 16 motos que formam o grid primeiro do mundo do Superbike Series Brasil, a Copa Honda CBR300, aqui no Autódromo de Interlagos. Que é demais a gente lembrar, né? Interlagos com seus 4.309 metros de circuito. Um show para as motos que estão acelerando aqui em Interlagos desde a última sexta-feira. Com os treinos livres, tivemos ontem os treinos de classificação, o Duende aí na Copa CBR300R. Duende fazendo o melhor tempo nos treinos de ontem com 2.16.641. O Maurício Verhoeven fez 2.16.842. O Murilo Latorre com 2.17.015. E o Rubens Pacheco com 2.17.403. Foram os tempos dos pilotos que formam a primeira fila em Interlagos para essa prova da Copa Honda CBR300R. Superbike Series Brasil, patrocínio Elf, Pirelli, Honda, com patrocínio da Kawasaki, apoio Shark, Alpine Stars, Tuto Moto, Roncar e Diafrag, organização Moto School. Os pilotos já vêm chegando para a formação do grid, depois dessa volta de apresentação. Já já vamos para a largada, aqui em Interlagos. Galera já vai ficando de pé na arquibancada. Ficamos de olho aqui, por conta da direção de prova, por conta de Gilson Romani Filho, para dar autorização, pintando a luz vermelha. Assim que ela apagar, teremos a largada. Temos ainda a bandeira vermelha ali à frente do grid. Agora sim, vai passando a bandeira verde. Galera no superbike.com.br vai observando. Aí já vamos ter a liberação para a largada, aqui em Interlagos. Vai começar a temporada 2013 do Superbike Series Brasil. Luz vermelha pintou. Tá dada a largada. Tá valendo. Aí vão as motos da Copa Honda CBR300. A gente
20 já teve uma largada muito boa do Duende, do Oswaldo Filho. Ficamos de olho na primeira parcial, eles já vão passando lá pela reta oposta. Essa briga que você, que a galera do Superbike vai vendo, já temos dois pilotos mais destacados. Aí vem o segundo pelotão ali, todo mundo praticamente em fila indiana, são cinco motos que vêm juntas, seis motos que vêm praticamente juntas aqui em Interlagos. Vai começar a parte de baixo do circuito. E a briga vai ficando boa, também pela liderança da prova. Já já eles vêm para completar a primeira volta da Copa CBR Honda 300. Serão 10 voltas no total na prova deste domingo aqui em Interlagos. Maurício Verhoeven, o Duende, Murilo Latorre, Rubens Pacheco. Eles largaram, largaram bem. A gente fica de olho aqui na cronometragem. Já vão passando ali pela parte do Bico do Papo com o Laranjinha. Já vem para pegar a subida da junção daqui a pouquinho. Vão para o mergulho agora. Aí sim vem a subida da junção para chegar para cá em cima do café e completar a primeira volta. Copa CBR 300R. Abrindo a temporada deste 2013 no Superbike Series Brasil. Vem puxando o fila ali. O Duende. Ele puxa a fila da junção, já vem chegando para o café e vem para completar a primeira volta. Eles vão passar para completar essa primeira volta aqui em Interlagos. Aí vem eles, ficamos de olho na passagem, primeira volta. O Duende mantém a primeira posição. O Maurício Verhoeven vem em segundo. Murilo Latorre é o terceiro. O Rubens Pacheco de Oliveira é o quarto colocado. Ou seja, não tivemos alteração nas quatro primeiras posições nesta primeira volta. Quinto lugar para Alexandre Nogueira. Vem bem ali a moto 131, quinta posição. O Alexandre da Rosa, o Moisés Elias da Silva é o sexto. Sétima posição para o Alex Alvarenga. E perde duas posições ali o Alex Alvarenga. Osiris? Fala aí, Raquel. Lembrando que o Duende, ele está bastante tempo no motociclismo e ele é mecânico. Então, assim, ninguém toca na moto dele. É ele que coordena, ele que mexe em tudo. E é por isso que ele tem a Duende Racing, né? É a equipe, tudo é do Duende. É ele que manda por ali, é ele que mexe. É ele que cuida. O Oswaldo Jorge Filho, o Duende, está ali acelerando a sua Honda CBR300R. É o primeiro colocado, Mato 55. Já vem ali pela parte de baixo do circuito mais uma vez o Duende. Para acelerar, o Maurício Verhoeven dá uma encostada legal. Os três primeiros colocados vão andando junto. O Duende, o Maurício Verhoeven e o Murilo Latorre. Tem até uma troca de posição aí. O Murilo já vai ganhando a segunda posição. Abre e abre bastante para fazer o mergulho ali. O Duende para ganhar um pouco mais de espaço. Agora eles vêm para a subida. Vem para completar a segunda volta aqui em Interlagos, abrindo a temporada 2013 do Superbike Brasil. Galera que quer participar pode dar a sua tweetada no arroba Superbike Brasil, participa da transmissão aqui com a gente. Aí vem os três juntinhos, hein? Já abriram demais do pelotão os três primeiros colocados e vão passar praticamente juntos aqui na linha de chegada. Olha que imagem bonita a gente vê agora. As três motos alinhadas, praticamente juntas. Vai ser ali no cronômetro para resolver. Maurício Verhoeven passou em primeiro, Murilo em segundo e o Duende em terceiro. Maurício Verhoeven completa lá o S do Senna na primeira posição. Moto de número 17 do Maurício Verhoeven na primeira posição. O Duende retoma a segunda posição. E o Murilo Latorre é o terceiro. O Murilo vai para cima, vai fazendo um traçado mais aberto
na reta oposta para tentar recuperar a segunda posição do Duende protege. Aí você vê os três praticamente juntos, alinhados. Maurício Verhoeven na primeira posição. O Duende abre agora, coloca por dentro. Os três vão juntos para a curva. Tá aí o Duende reassumindo a primeira posição na prova. E vem o Verhoeven para dar o bote de novo. Que briga sensacional na Copa CBR 300 Onda. Olha os três de novo trocando de posição. Osiris. É você, Raquel. O Maurício Verhoeven estava me contando aqui que desde pequeno ele vinha aqui para o Autódromo Internacional de Interlagos acompanhar a corrida, é apaixonado por Interlagos e dessa vez tem a oportunidade, quem sabe, de chegar na frente. É verdade, neste momento quem está na frente, nessa troca de posições da Copa CBR 300, é justamente o Murilo Latorre. Está aí com essa moto branca, macacão azul, é o Murilo Latorre, ele que vem na frente neste momento na prova. Lembrando que o Murilo Latorre é da categoria Light dentro da Copa CBR 300R. A gente sempre tem que lembrar dessa divisão de categorias. Há a categoria Pro e há também a categoria Light. O Maurício Verhoeven e o Duende são da categoria Pro. E o Murilo Latorre da Light vai lá, vai liderando a prova. O Murilo, Osiris, que estava me falando também que é economista, então aproveita a moto velocidade para descarregar, para aproveitar e dar uma relaxada no final de semana. Aí o economista, portanto, Latorre. Vem pra frente, vem acelerando. É ele quem vai passar na primeira posição, pelo menos por enquanto. Tá ali completando a curva do café. Deu aquela olhadinha pra trás. Aí vem os três primeiros colocados de novo. Quando eles passarem, eles estarão completando a terceira volta, abrindo a quarta volta da prova da Copa CBR 300R. Vem junto do muro agora o Maurício. Foi dar uma olhada pra trás, o Duende dá o bote. Foi dar uma olhada pra trás, o Murilo perdeu o tempo. O Duende passa na primeira posição. O Murilo corre atrás do prejuízo. Aí o Duende já é o primeiro colocado novamente. Distraiu, foi olhar para trás. O Murilo estava na primeira posição e toma o bote do Duende. A diferença do primeiro para o terceiro colocado é de 0,966. O terceiro colocado que é o Maurício Verhoeven, moto 17. Ele ficou um pouquinho mais para trás agora nessa briga particular dos três primeiros colocados. O Duende vem aí, vem na frente. Vai passando. Enquanto isso, a galera faz a maior festa aqui para a passagem do Regis Primos. Passou na última posição, na 16ª posição aqui o Regis Primos. A galera faz festa na arquibancada aqui de Interlagos. E o Murilo vai lá para retomar a primeira posição de novo, lado a lado ele com o Duende. A briga tá boa, por dentro a preferência é do Murilo Latorre. Tá aí, já passa, já abre ali em relação ao Duende. Maurício Verhoeven também já dá uma encostadinha, já chega para essa conversa, já chega para conversar, e aí vem para boa. Quarta posição é do Rubens Pacheco, moto de número 200, o Alexandre Rocha, moto 131 é o quinto colocado, o Alex Alvarenga, moto 50 é o sexto, o Alan Yelko na sétima posição com a moto 9, o Moisés Elias da Silva, moto 42 é o oitavo, o Marcos Dias com a moto 62 é o nono colocado, Alan Alvarenga com a moto 52 é o décimo, o Eduardo Acama com a moto 7 é o décimo primeiro, o Anderson Pinto com a moto 84 é o décimo segundo, o Rodrigo Barbosa com a moto 26 é o décimo terceiro. E vem de novo o Murilo Latorre liderando a prova. Vem para completar a volta, será que vai ter olhadinha para trás de novo? Lá vem ele, moto 954, Murilo Latorre está na frente, o Duende está colado nele, a briga é boa. De novo o Duende dá o bote por fora. E aí vem para passar na frente o Duende. Tá rendendo mais nessa reta aqui a moto do Duende. É ele quem vem. Olha os dois lado a lado de novo para completar a volta. Completam a quarta volta. O Duende na primeira posição. O Latorre em segundo. Passa o Maurício Verhoeven na terceira posição. São quatro voltas completadas de um total de 10 voltas da Copa CBR 300R, a Copa Honda. Abrindo-se o domingo de velocidade aqui em Interlagos. Passou na quarta posição Alexandre Rocha, moto de número 131. Quinta posição para a moto 200, a moto do Rubens Pacheco. Sexta posição para a moto 50 do Alex Alvarenga. Enquanto a gente vai vendo uma briga sensacional pela liderança do superbike.com.br. O Duende é da categoria Pro, moto 55. A moto 954 do Murilo Latorre é da categoria Light.
e tivemos troca de posições também no pelotão intermediário. Alan Alvarenga, moto 52, baixa para a 11ª posição. Eduardo Acama baixa para a 12ª. Com isso, quem sobe é o Anderson dos Santos. Fez ultrapassagem para cima dos dois. E é o 10º colocado, moto 84 do Anderson dos Santos Pinto. O Rodrigo Reis é o 13º, o Aleph Barbosa quinto e o Regis Primos é o 16º colocado. E lá na frente, o Murilo Latorre perde a posição para o Duende, perde também a posição para o Maurício Verhoeven. Sensacional equilíbrio de marca da Honda CBR300R. Você vê os três primeiros colocados andando praticamente juntos e uma alternância enorme de posições entre os três a cada volta. Vai passando o Duende na primeira posição. É ele quem vem, já vai completando aí a subida da junção. E abre um pouquinho. A briga agora fica entre o Latorre e o Maurício Verhoeven. Os dois vêm brigando pela vice-liderança, ali atrás o Duende consegue um pouquinho de escapada na primeira posição e vem para completar a quinta volta. Metade da prova para eles, os três primeiros colocados. E vem de novo, olha aí, os três juntos para cruzar a reta. E é galera da Cronoelo, da cronometragem, que se vira para saber quem passou em primeiro. Foi o Maurício Verhoeven quem passou em primeiro. E é ele quem segue em primeiro. Lá na entrada do S do Senna, o Latorre já assume a segunda posição. O Duende vem para a terceira posição. É uma queda. Piloto de número 33, o Aleph Barbosa. Aleph Barbosa estava na 14ª posição. Está aí no vídeo do superbike.com.br a moto vermelha do Aleph Barbosa. Ele que é da categoria Light. E a briga aí pela liderança. A gente vê novamente o Maurício Verhoeven liderando a prova. Na sua cola está o Murilo Latorre. O Duende vem logo atrás. São os três primeiros colocados que vem dando um show para a galera aqui em Interlagos. Osíris. É você, Raquel. Fala aí. Torcida chegando aqui, fazendo a festa, pelo que a gente pode perceber, olhando a arquibancada, o pessoal está bastante animado nesta manhã de domingo, que está com temperatura amena aqui na pista. E que público maravilhoso que a gente vê no superbike.com.br, né? Para você que está curtindo na internet, todas as imagens aqui no superbike.com.br com a galera da Revolution Broadcasting. É um show de público, por isso que a gente fala que o Superbike Series Brasil é o maior campeonato da moto velocidade da América Latina. Murilo Latorre vai de novo para a liderança. São os três que vão andando junto. Independente da posição que terminarem, dois desses aí vão para o primeiro, para o ponto mais alto do pódio. O Latorre para o ponto mais alto do pódio da categoria Light. E aí a briga para saber se é o Maurício Verhoeven ou se é o Duende que vão para o pódio no ponto mais alto da categoria Pro. Desses três aí, dois estarão com certeza no ponto mais alto do pódio ao final da prova. E outra curiosidade do Latorre é que ele pratica paraquedismo, Ironman, surf. Dessa vez disse que tentou se aventurar aí na moto velocidade para ter um pouquinho mais de adrenalina. É, tá faltando adrenalina para ele, né? Não faz quase nada da adrenalina. Aí vem os três pilotos de novo, cruzando a reta. E vamos ter troca de posição? Vamos ter troca de posição, sim. Maurício Verhoeven vai entrar no S na primeira posição, o Duende em segundo e o Latorre na terceira posição. Ficamos de olho nos pilotos que vêm para completar volta agora. O Alexandre Rocha, moto 131, passou, ganhou a 4ª posição. Com isso, o Alex Alvarenga cai para 5º. O Rubens Pacheco passou em 6º. O Alan Yelpo passou em 7º. O Marcos Dias passou na 8ª posição. O Moisés Elias da Silva é o 9º. Os 9 primeiros colocados já completaram volta. E aí a gente tem, para formar um pódio da Light, o Murilo Latorre em 1º. O Alexandre Augusto Rocha, moto 131, é o 2º da Light. E o Alex Alvarenga é o 3º. A gente vai vendo no superbike.com.br um super replay aí. Soltou um pedaço da moto ali, 954 do Murilo Latorre. Ele é o 3º colocado. Alguma coisa caiu da moto do Murilo. E a galera faz festa agora pro Fábio Esquines, que passa aqui na 15ª posição.
lembrando que a gente tem o Aleph Barbosa ainda, o Moto 33, o Aleph que sofreu uma queda. Largou na 14ª posição o Aleph Barbosa e já abandonou a prova, eram 16 motos, agora são 15. E aí você vê o Murilo Latorre por dentro, deixando para trás o Maurício Verhoeven e também o Duende, e reassumindo a liderança da prova. Que será que caiu ali da moto, hein? Do Latorre. Os três primeiros colocados já vem ali. Tá subido, vem pra junção. O Murilo Latorre já dá aquela espiadinha. Já vira o pescoço ali na moto, já deu uma olhada. Olha de novo. Tem um pouquinho de respiro agora o Latorre para completar essa volta na frente. Vai ser a 7ª volta completada. No Duende, o Maurício Verhoeven vem ali mais atrás, brigando pela 2ª posição. Mais uma olhadinha para trás. Passou Murilo. Passou Duende em 2º. Passou Verhoeven em 3º. Eles mantêm essas posições lá no S do Senna. A briga vai ficando boa. 7ª volta já completada pelos três primeiros colocados. A diferença entre os três, do primeiro para o terceiro colocado, é de 0.4. Aí passou Rubens Pacheco em 4º. Passou Alex Alvarenga em 5º. Ganhando posição Alex Alvarenga. Quem caiu nessa foi o Alexandre Augusto da Rocha. E aí você vê a moto 84 do Anderson Santos Pinto. Dominando ali a sua moto Honda. Com toda habilidade. Faltando 3 voltas para o fim da prova. É a Copa CB300R Honda, abrindo a temporada 2013 do Superbike Series Brasil. É só a primeira prova deste domingo, que a galera confere aqui em Interlagos. Você confere no superbike.com.br. Dá sua tuitada pra gente também no @ Superbike Brasil. Vem passando aí o Fábio Skinnes para a festa da torcida, último colocado. Abraço para o Leonardo Gomes, já deu sua tuitada aqui, está curtindo o Superbike Brasil. O Ricardo Ribeiro, que também já chegou com a gente aqui no Twitter. O Léo Zerbini, o Itz Marcos, toda a galera sintonizada no Superbike Brasil. Todo mundo ligado. Você também pode fazer o mesmo, @ Superbike Brasil, dá sua tuitada, conversa com a gente. De olho nos três primeiros colocados, que já vão subindo a junção para completar a 8ª volta da prova. Vão abrir a penúltima volta. O Murilo Latorre vem garantindo a liderança. A briga vai ficar boa nessas últimas duas voltas, hein? A briga vai ficar muito boa nessas duas voltas. Aí vem os três de novo, juntinhos, para completar mais uma volta. Vem passando ali pela linha de chegada. Com o Latorre em primeiro. O Duende em 2º. O Maurício Benrolo em 3º. Imagem bonita da galera da Revolution. Aí você vê, ó, a moto 131 e a moto 50. A moto 131 é do Alexandre Nogueira e a moto de número 50 do Alex Alvarenga. Nesse momento, o Alex com a moto 131 está na 4ª posição e o Alex Alvarenga com a moto 50 está na 6ª posição na prova. Segue na frente os três primeiros colocados. Murilo Latorre é o primeiro. O Duende, Oswaldo Jorge Filho, é o segundo, Maurício Verhoeven é o terceiro. Alexandre Rocha é o quarto, Rubens Pacheco é o quinto colocado. São os 5 primeiros na prova. Lembrando que o Murilo Latorre e o Alexandre da Rocha são da categoria Light. Aí você vai vendo toda a habilidade dos pilotos na Copa Honda CBR300. Na frente, Murilo Latorre. Vem rendendo bem a CBR300 do Murilo Latorre. Ele dá aquela olhadinha para trás mais uma vez, vai lá para o mergulho. Aí vem eles, quando chegarem novamente aqui,
na reta de Interlagos, estarão abrindo a última volta da prova. A CBR 300R. Completando a junção mais uma vez os três primeiros colocados. E vem os três primeiros colocados, galera na arquibancada, fica de olho. Fica de olho porque aí vem os três primeiros colocados. Aqui em Interlagos eles vão abrir a última volta, vão abrir a última volta com o Murilo Latorre na primeira posição. Passou o Murilo na primeira posição, passou o Duende em segundo. O Verhoeven é o terceiro colocado e a partir de agora é a última volta. Vamos juntos com os líderes para conferir quem fica com a vitória aqui em Interlagos, abrindo a temporada 2013. Do Superbike Series Brasil, a Copa CBR 300 Honda. Acelera ali na frente o Murilo Latorre. Moto 954, ele quem vai liderando a prova. E assim vai liderando também a categoria Light. Já vai largando para a liderança do campeonato. A briga fica boa também na categoria Pro. Com o Duende, com o Maurício Verhoeven, vão andando juntos. O Duende é o segundo, moto 55. O terceiro é o Maurício Verhoeven, com a moto de número 17. Na quarta posição está o Alexandre Augusto da Rocha, moto 131. Quinta posição do Alex Alvarenga, sexta posição para o Rubens Oliveira. O Alan Elpa é o sétimo, oitava posição para o Marcos Dias. Nona posição para o Moisés Elias. Já vão terminando a parte de baixo do circuito os três primeiros colocados. O Murilo Latorre mantém a primeira posição. Bico de pato para ele. Depois é passar pelo mergulho, pela junção e vir para a reta. É a definição da Copa. Honda 300. Aqui em Interlagos. Já vem completando o mergulho. Enquanto isso, o Fabinho Esquines vai completando a nona volta. Por aqui é o 15º colocado. Pra festa da galera sempre em Interlagos. Aí vem os três primeiros para completar a corrida. O Murilo Latorre está em primeiro. O Duende tenta dar o bote para assumir a primeira posição. Ficou um pouco mais para trás o Maurício Verhoeven. Tem uma queda lá no meio do circuito do Eduardo Acama, moto número 7. Vem que vem acelerando. Murilo Latorre. O Duende está colado nele. Reta final emocionante. Rodou para trás o Latorre e vai perder a bola. Os dois vão cruzar praticamente juntos. Passou, passou. Duende na primeira posição. Vence Osvaldo Jorge Filho. Duende, moto 55. Moto 55 do Duende. Segunda posição para o Murilo Latorre. Aquela espiadinha para trás do Murilo Latorre, vendeu para ele a segunda posição na prova. O Duende é o primeiro, mas o Murilo vai para o ponto mais alto do pódio na categoria Light. Na terceira posição, cruzou Maurício Verhoeven. Quarta posição, moto 131 do Alexandre Augusto da Rocha. Aí a galera do superbike.com.br vai assistindo o vídeo e a queda do Eduardo Acama lá na entrada do S. Na volta anterior, tá aí o Eduardo Acama, você revê a queda do piloto. A moto foi escorregando, ele foi dando pirueta, tentou ficar de pé, não dava para ficar. Tudo em ordem lá com o Eduardo Acama. A gente passa mais uma vez, Osvaldo Jorge Filho, moto 51, o primeiro colocado. Murilo Latorre, moto 954, o segundo. Maurício Verhoeven é o terceiro colocado com a moto de número 17. Quarta posição para a moto de número 131 do Alexandre Nogueira. Quinta posição, moto 50 do Alex Alvarenga. Sexta posição, a moto 200 do Rubens Pacheco. Sétima posição, o Alan Ielpo, moto número 9. Do Alan Ielpo.
Oitava posição para o Marcos Munhoz, moto meia dúzia. Nona posição para o Moisés Elias da Silva, moto 42. Décima posição para o Anderson Pinto, moto de número 84. São os 10 primeiros colocados na Copa CB300R Honda. Quero ver a galera na arquibancada, quem gostou dá um grito! Essa é a galera mais linda da moto velocidade do Brasil, a galera do Superbike Series. Lembrando que vocês podem faturar uma moto zero quilômetro neste domingão, hein, galera? Galera que está participando, depositou seu ingresso na urna, fica de olho aí no sorteio que a gente vai realizar daqui a pouco. Os vencedores da prova já vem pintando, já vem chegando para a festa no pódio. O Duende da primeira posição da categoria Pro, o Murilo Latorre na primeira posição da categoria Light. São os dois vencedores na abertura da Copa CBR300R Honda aqui em Interlagos. Para a galera que está no superbike.com.br, a gente vai recuperando aí com toda a galera da Revolution os melhores momentos desta prova que abriu o domingo de velocidade aqui em Interlagos. Uma prova sensacional com os três primeiros colocados. Seu Fernando e muito na prova. O campeão está chegando por aí, Raquel. Estou aqui ao lado do Oswaldo Jorge. O que, que dá para falar dessa prova? Prova maravilhosa, super limpa. Obrigado. Os meninos pilotaram muito bem, mas prevaleceu a experiência, né? A experiência prevaleceu e me deu essa vitória com a luz de Deus. Agradeço a Deus e todos os meus patrocinadores, Roncar, W, Chiptronic e Central de Pneus. Em alguns momentos ali perdeu a posição, mas conseguiu recuperar, né? Sim, aí eu vi que não tinha como dispensar, né? Porque os meninos estavam andando muito bem. Então eu dei preferência para administrar a prova e tentar um bote no final. E deu tudo certo, estamos aí com a vitória. Depois de um final de semana que pra ti foi 100%, é isso? 100%, 55, 5 mais 5, 10, vitória. Pole na sexta, pole no sábado e vitória em primeiro lugar no domingo. Dá pra esperar muito do Oswaldo, do Duende na próxima etapa. Sem dúvidas, a intenção é ser campeão brasileiro e campeão paulista. Boa sorte, obrigado. Valeu, tá aí Duende, vem pro pódio. Vem chegando os pilotos da categoria Pro, pilotos da categoria Light, da Copa Honda CB300R, aqui em Interlagos. Vem subindo para o pódio a galera, hein? Duende, Maurício Venhoven, Rubens Pacheco, Anderson Santos, galera vem subindo. E o Oswaldo aqui com o filho comemorando, daqui a pouquinho ele sobe pro pódio. Aqui, ó, faz tchau pra câmera. Tá com a família toda aí, o Duende, o Duendinho. Jorginho, 5 anos. Jorginho aí de 5 anos comemorando com o pai. Tá certo, o Duende tá aqui com o Jorginho, que já vai virar Duendinho, né? Pra galera aqui em Interlagos, 5 primeiros colocados de cada uma das categorias, vem pro pódio. Vem galera, vem pro pódio. Galera da categoria Pro. Oswaldo Júnior, o Duende na primeira posição. Maurício Venhoven em segundo. O Rubens Pacheco na terceira posição. O Anderson Santos em quarto.
Categoria Light, a gente vai chamando já Murilo Latorre, o Alexandre Nogueira, o Alex Alvarenga, o Alan Yelpo e o Marcos Munhoz também. Vamos lá então, galera. Vamos pro pódio. Categoria Pro. Pilotos já alinhando lá no pódio. Vai subindo. No ponto mais alto. Oswaldo Júnior, o Duende. Leva junto o Duendinho também pro ponto mais alto do pódio. Vem pro pódio. Maurício Verhoeven, o Sagui. Segunda posição para ele. Moto 17. Terceira posição, Rubens Pacheco. Moto de número 200. Vai pro pódio, Rubão. E o Anderson Santos, moto 84, na quarta posição. Aí estão os quatro primeiros colocados da categoria Pro. Vamos lá pro pódio então, as garotas da Pirelli. Vem pro pódio também, para alegria da galera. Quarta posição, piloto Anderson Santos. Aqui o Anderson já vai recebendo aí o seu prêmio também. Terceira posição para receber o seu troféu, Rubens Pacheco. Valeu, Rubão, bela corrida. Valeu, moçada. Na segunda posição vai receber já o seu troféu, já está ali posicionado, Maurício Verhoeven. Esse aguizinho fazendo a festa da galera. E agora o troféu para o campeão categoria Pro da Copa CB300R Honda, Oswaldo Júnior, o Duende! Parabéns, pilotos, e agora todo mundo junto. Vamos lá, moçada, vamos ver se ensaiamos direitinho. Todo mundo com o troféu na mão, para os fotógrafos, aí, troféus ao alto! Para toda a galera aqui de Interlagos, parabéns, está liberado o champanhe para molhar a galera. Tá aí a festa categoria Pro Copa CB300R Honda. E eu já vou convocando também para subir ao pódio os pilotos da categoria Light. Quinta posição para o Marcos Munhoz. Quarta posição para o Alan Yelpo. Terceira posição para o Alex Alvarenga. Segunda posição para o Alexandre Nogueira. E a primeira posição para o Murilo Latorre. Os cinco já podem ir. E se posicionando aqui no pódio de Interlagos. Daqui a pouquinho, a gente tem a Copa Kawasaki Ninja 250 e 300 cilindradas. Tá todo mundo aí? Tá todo mundo aí, garotas Pirelli entrando no pódio. Vamos lá. Quinta posição, moto meia dúzia. Marcos Munhoz vai receber o seu troféu. Primeira etapa do Superbike Series Brasil, o maior campeonato de moto velocidade da América Latina. Quarta posição, Alan Yelpo. Na terceira posição, vem também para receber o seu troféu, moto 50, é a moto dele. Na pista aqui em cima, ele é terceiro colocado, Alex Alvarenga. Valeu, Alex. E agora a gente vai para a segunda posição, para receber também o seu troféu. Moto 131, do Alexandre Nogueira, é o segundo colocado na prova de hoje. E para o aplauso da galera na arquibancada de Interlagos, o troféu para o vencedor da categoria Light, moto 954, Murilo Latorre. Todo mundo junto aí, vamos lá, pilotos. Cadê o braço? Troféu para cima, moçada. Vamos lá para a foto da galera que está ali. Todos os fotógrafos da Moto Velocidade que estão aqui em Interlagos. Valeu, galera da Copa CBR 300 Honda, categoria Light, tá liberada a festa do champanhe. Daqui a pouquinho a formação do grid da Copa Kawasaki Ninja 250 300 cilindradas. É muito mais velocidade. Lembrando que os pilotos
que compuseram o pódio, pilotos que compuseram o pódio devem subir para a sala de imprensa para a nossa entrevista coletiva, tá, moçada? Vai todo mundo lá para a entrevista coletiva. Daqui a pouquinho, Copa Kawasaki Ninja 250. Superbike Series Brasil, patrocínio Elf, Pirelli, Honda, o patrocínio Kawasaki, apoio Shark, Alpine Stars, Utomoto, Honda e Diafragma, organização Motos Clube.